Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes. Nós estamos assistindo com muita tristeza a decadência da vida espiritual da Igreja Evangélica Brasileira. Em muitos lugares, o púlpito foi transformado num palco e a adoração a Deus foi transformado num show aos olhos dos homens. Não dá para você associar adoração a Deus com show. Show você faz para os homens. Show você faz para arrancar aplausos. Show você faz para chamar atenção para o artista. Nós não podemos fazer da Igreja de Deus um picadeiro. Nós não podemos fazer da Igreja de Deus um teatro. A Igreja de Deus é santa e nós devemos adorar a Deus em espírito e em verdade.